tem flash pra tirar? Uia! Nossa! O arco aqui, mano. Vamos ver se vai, ó. Toma. Nossa, tá lotado ali, mano. Não é possível que eu não vou conseguir. Mano, tá pegando fogo, bicho! Que jeito? Eu nem tô entendendo. Vai, Blaze Rod. Nossa, tem um arqueiro aqui também no meio do caminho. Morre! Morreu. Me dropou o Blaze Rod? Não dropou o Blaze... Tem que enfrentar ele, mano. A gente tem que enfrentar ele. Tem um outro ali. Porque a gente precisa do magma clean dele. Onde é que tá? Mano, que dano tava o magma... Ah, não. Ele tá lá embaixo. Não! Propaganda enganosa é crime? Então por que existe horário político? Vai, quebra. Areia da manga, velho. Que é manga? É manga. Da manga? Da manga? Isso não é manga. Assim. E pedra, gente? Dá o que, pedra? Não sei, velho. Vamos ver. Não, mas a pedra tem que quebrar a picareta, não vai dropar nada. Caralho. Essa é a nossa meta. Se a gente não bater, eu vou ter que engolir a manopla, querida.